Olha aí, rapaziada, aqui quem fala é o Beck. Hoje eu tô aqui no Canadá, vovó Benta. Hoje a vovó Benta tá descansando, ela tá de férias, né? Dá umas férias aí pra vovó Benta, tá descansando. Então, o destaque da semana do canal da vovó Benta é o seguinte, ó. A casa caiu, Rede Globo é multada em 270 milhões. 270 milhões de reais. É o seguinte, ó. A emissora Rede Globo de televisão vem sendo alvo de um processo movido pela Receita Federal. A ação chegou ao ponto de causar muito prejuízo à empresa que lidera a audiência televisiva do Brasil há tantos anos. O processo vem correndo há alguns anos e a dívida já chegou ao valor de 358 milhões, conforme mostrou Juste Brasil. É uma reportagem de 4 anos atrás. Aliás, agora após muito tempo, surgiu na mídia novamente esta ação. Só que com um valor menor. Um valor menor, e é o que tudo indica, o caso está nas últimas instâncias para a emissora, né? Está na última instância para a emissora. A família Marinho, dona do Grupo Globo, é bilionária e uma das famílias mais ricas, aliás, de todo o mundo. Mas a possibilidade é que a parte desta fortuna seja dedicada ao pagamento de uma multa milionária injetada pelo SARF, Conselho Administrativo de Recursos Fiscais. O CARF, né? É CARF, né? Que falou, o CARF apurou apurou que a Rede Globo não fez o recolhimento de taxas entre os meses de abril e dezembro de 2010, conforme a Receita Federal informou. A emissora está dando prioridade em contratar pessoas com CNPJ, ou seja, os que sejam jurídicas. Nas redes sociais, internautas já criticam a emissora por conta da multa. A acusação da maioria dos antiglobos é que a emissora estaria tentando, olha bem, tentando burlar a legislação trabalhista, contratando empresas no lugar de pessoas e evitando taxas. A acusação é conhecida como prejotização. Prejotização. Zação. Prejotização. E a multa aplicada foi de, e a multa aplicada, aliás, foi de 270 milhões. Conteúdo ainda cabe recursos na Câmara Superior do CARF, sendo a última instância do órgão. Caso a emissora não consiga recorrer, de pagar será a opção, tá? Caso não conseguir recorrer, essa será a opção dessa emissora lixo, né? Pagar o que deve à Receita Federal, né? Parece que os dias da Rede Globo estão contados, né, pessoal? É isso aí, ó. Por enquanto é só. Muito obrigado a todos. Um abraço da vovó Benta e até mais.